É isso aí, galera, que acompanha o trabalho aí, emersonbrasamusic.com.br, beleza? Sua loja de instrumentos musicais. Esse banjo vendido aqui, bonitão, banjo em marfim aqui, ó, beleza? Madeira clara aqui, já está elétrico. Esse banjo que você pode comprar pela minha loja virtual ou através do Mercado Livre, beleza? Pagar em até 12 vezes no cartão. Esse banjo bonitão aqui já tem dono, hein? Mas você pode encomendar o seu também, beleza? Entre lá, emersonbrasamusic.com.br. E esse banjo aqui já foi vendido pro grande Márcio Roberto. Márcio Roberto, lá de Paraná. Paraná PR, né? Beleza? Almirante Tamandaré. Muito obrigado, Márcio Roberto, por ter enviando seu banjo aí pra você. Se a rapaziada quiser comprar o banjo, quiser ouvir o som do banjo, é só entrar no meu site, lá que tem os vídeos gravados desse banjo lá. Valeu, um abraço.